atendeu 350 crianças de uma faixa etária aí que vai dos 6, 7 anos até os 17, e a gente conseguiu ao longo do ano fornecer para as crianças, em parceria com a prefeitura, com a Associação de Pais e Amigos de Natação Ituana, a PANI, kits de alimentação após aula, todo o vestuário como touca, maiô, sacolinha esportiva e também os materiais de uso, que é os materiais de uso de piscina, isso também nós conseguimos. E para finalizar, ao final do ano a gente entrega um certificado, principalmente para as crianças que participaram ao longo do ano e que também aprenderam a nadar. Um ano maravilhoso, né? Um projeto fantástico aí, essa parceria com o Marcelo Querigini. Agradecer aos apoiadores, os nossos professores, que se tornam esse projeto especial e maravilhoso, esse grande sucesso. Hoje estamos aí encerrando um ciclo, um ano maravilhoso, né? Entregando esse certificado para essas crianças que se iniciaram aqui, iniciaram suas primeiras braçadas e hoje saem praticamente já nadando perfeitamente. Isso foi muito bom, que não só na natação, mas na escola, no dia a dia, as crianças evoluíram muito, né? Então foi um excelente ano, vamos ver se o ano que vem a gente consegue continuar com esse projeto. Um projeto que está ajudando, além da natação, né? Educa a criança. Eu acho que foi um ano excelente.